Ei, bora. Ei, bota o squad. Chamar um cara aqui. Chama outro cara aí, vai. Falei que é ruim demais, meu puta que pariu. Joga uma o cara aí na joga cruel só contigo, hein, meu. Ai, dá gol. Vai! A Debinha. Isso é meio hack ele aí. Ah, é conversa, mano.